Galera, baixa esses dois jogos que estão na descrição. O desenvolvedor vai dar prêmios para quem ficar em primeiro até o 20º colocado do ranking. O primeiro vai ganhar R$100 e o segundo ao 20º vão ganhar gift card. Lembrando que tem que se inscrever no canal do desenvolvedor. O link vai ficar na descrição, pois o anúncio dos ganhadores vão ser feito pelo canal dele no dia 6 de novembro às 22 horas. Boa sorte para todos. E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, o vídeo de hoje tá monstro, porque eu vou fazer duas paradas aqui nesse vídeo. A primeira, eu vou ensinar vocês aí que não assistiu um vídeo passado meu de como transformar a sua fortaleza e usar um muro de zumbi, uma armadilha contra os boots que aparecer aí quando vier o multiplay, pode ser muito útil pra vocês. Então apareceu o zumbi aí, vou beber uma água aqui. Apareceu o zumbi pra vocês aí, vocês caem de pau em cima dele, malandro. Que essa estratégia é top, beleza, galera? Tô com equipamento aqui já pra invadir aquela floresta gelada lá. A gente vai em busca daquele minério lá. Minério de cobre, não é esse? Se eu não me engano, o nome é esse, beleza? Show de bola. Olha isso, galera. A estratégia é essa daqui, ó. Tá vendo aí, ó? Quer ver? Tô com madeira aqui. Então nós vamos trazer ele pra cá, ó, galera. Vamos trazer ele pra cá. Fecha a porta ali. Pra ele não... Porque ele é um zumbi errante. Então ele para quando você para, entendeu? Fica esperto aí. Aqui ele tá colado, eu tô colado na parede, tá vindo. Mas antes da galera, de eu começar essa brincadeira aqui com vocês, eu gostaria de pedir o like de vocês. O like de todo mundo aí. Até quem não é inscrito, quem não tá afim de se inscrever no canal, mas deixa o like, beleza? Porque o vídeo de hoje tá top demais. Vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos chamar ele aqui, galera. E se inscreve no canal também, tá? Se você não for inscrito e não quiser. Vamos ver. Quando chegar naquela linha ali, ó. Galera, eu vou meter o pé, ó. Vou meter o pé. Ele parou. Vou chegar mais perto aqui. Ele vai começar a andar, galera, ó. Quando ele começar a andar... Opa! Tem que ser ali no tempo exato. Opa! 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 Acho que agora dá pra prender ele. Vamos aqui, ó. Vamos na parede aqui. Beleza, show. Vamos jogar aqui, ó. Vamos ver se nós prendemos ele aqui. Beleza. Vamos ver se nós prendemos ele. Prendemos, galera. Ó, não vem, ó. Vamos tentar matar ele. Ó, não mata. A gente mira nele. Encosta nele aqui. Ele arrebenta. Mata ele, mata ele, mata ele. Não mata, galera. Não mata, tá vendo? É um bug louco. Tá preso aqui. Eu tenho até que reforçar essas paredes aqui pra quando a horda vier não soltar ele. Esse corpo meu tá aqui caído aqui há mó tempão aqui, galera. Mas tá beleza. Essa é a estratégia muito simples. Quando chegar ali em cima ali, vocês se afastam e jogam o muro em cima dele ali, beleza? Hoje à noite eu vou fazer a fortaleza, e eu vou reforçar esse muro aqui, tá? Esses dois muros aqui, o outro tá lá dentro lá, eles machucaram o tubarão já, ó, vamos comer uma parada aqui pra gente poder ficar top. E vamos fazer o seguinte, galera, vamos invadir lá aquela floresta gelada lá, e a gente conta com o apoio de todo mundo aí, dá uma força aí, galera. Vamos com tudo lá que eu vou usar a estratégia pela ribeirada, tá? Só quero o minério de cobre e mais nada, tá? Mais nada. Já postei um vídeo mais cedo hoje, caraca, o boot invencível, malandro. O boot tava usando kit médico lá e eu não conseguia matar ele nem com reza braba, galera, nem com reza braba. Então vamos lá, galera, vamos lá, vamos começar nessa daqui, ó. Vamos começar na mais fraquinha aqui, vamos botar um dirigir aqui rapidão aqui. Não sei se o combustível chega até ali, né, que é longe pra caraca. Imagina quando liberar o mapa pra cá, galera, olha isso. Olha o mundo de mapa que tem, cara, é infinito, ó. Tu passa o dedo aqui, é infinito, ó. Tem até os desenhos aqui, rapaz, que isso. Será que vai conseguir um dia chegar nessas áreas aqui? Travou, agora travou. Vamos botar pra cá, que aí vai direto aqui, ó, apertar na casinha. Olha o quanto nós percorremos, galera. Já chegamos aqui, ó, vamos entrar aqui, farmando minério, galera, farmando minério de cobre, e vamos lá, vamos com tudo aqui, que nós aqui é insanidade, nós aqui é carne de pescoço mesmo, tubarão passando mal, não tá nem aí, grava vídeo pra vocês, depois edita, joga no YouTube e vai tirar uma soneca, né, porque, pô, tubarão não é de ferro não, galera, tubarão não é de ferro não, eu tô vindo aqui com essa arma aqui, cara, só por precaução, tá, porque se acontecer alguma coisa de errado aqui, eu tô com ela aqui, mas a intenção é a gente pegar e sair do mapa, tá, é ir de boa aqui na maciota aqui e sair do mapa. Ó, pega a fruta aí, ó, fruta eu já falei pra vocês. Opa, aqui, ó, na beiradinha aqui, ó, pro papai, ó. Vamos botar no automático aqui, que, porra, o tubarão tá cansado, tá preguiçoso. E deixa pro boneco fazer aí as paradas aí, beleza? Tem que dar 10 porradas ali pra poder destruir, né, galera? Vamos lá, vamos com tudo aí que a gente vai no objetivo aqui. Essa é a grande estratégia, pô, tô com um vídeo top pra trazer pra vocês. Não sei porque que eu não trouxe ainda, vou ver se eu trago amanhã, tá? É uma ideia muito top, o camarada aí mandou pra mim no e-mail aí, um inscrito top, um inscrito fiel. Eu vou estar botando o nome dele aqui na tela pra vocês quando eu fizer o vídeo, porque merece. Não vi nenhum YouTube fazendo. Opa, vamos ver se a gente consegue pegar aquela ali da meiuca ali, galera. Vamos uma baixadinha aqui na disciplina aqui, ó. Vamos ver, hein.
Opa, tem um zumbizão ali, ó. Vamos ver se a gente consegue pegar ali. Consegue, galera, ó. Quando eu sentir que tá quebrando ela, eu vou devagarinho, de um em um. Porque se você ficar apertando, galera, ele depois vai pra frente. Aí você atrai a atenção daquelas porra lá e já era, né? Ó, galera, ó, vamos meter o pé pra cá, show. Já pegamos quanto? Pegamos duas ou três? Duas, show de bola, galera. Viu a gente, ó, viu a gente, mas a gente vai meter o pé. Vamos meter o pé que a gente aqui é mais carne de pescoço, né, galera? Qualquer coisa a gente pega. Já vamos vazar aqui. Vamos para aquela outra floresta gelada ali do lado ali. Entendeu? Que é a nível máximo, né? Aí já é mais complicado, né? Mais carne de pescoço, né? Então vamos lá, galera. Se você não assistiu o vídeo mais cedo, dá um pulinho lá, galera. Dá essa força pro tubarão, valeu? Dá essa ajuda aí pro tubarão aí. Vamos que gastar uma energia aqui. Quem tá pertinho aqui, tá, galera? E vamos que vamos. Vamos que vamos. Que picareta e machadinho é fácil de fazer, tá? Então essa é a grande ideia aqui, a grande estratégia do jogo. Então vamos lá, o Fih tava agarrado aqui, cara, que eu gosto de jogar carregando para não dar problema. A bateria não acabar na hora aí, entendeu? E a gente perdeu um vídeo top, beleza? Agora só pela beiradinha aqui, ó, galera. Vamos lá de novo, sempre pela beiradinha. Essa é a grande estratégia aí. E vamos que... A gente não precisa de mais do que isso, tá? Uma estratégia aí, a que Fih sacaneou a gente. Antigamente vinha mais minério de cobre aqui na beiradinha, mas a que Fih deu uma tirada, né, galera? Deu uma tirada no... Ele viu o tubarão fazendo um milagre aqui, farmando direto sem parar, que ele pegou e tirou. Agora deixou mais pra meiuca, mas mesmo assim a gente consegue farmar alguma coisinha aqui, tá? Se você tiver paciência, tiver com tempo no dia aí, e é boa. Porque eu não aconselho você invadir a floresta gelada, cara. Por quê, galera? Você tem que gastar muita arma de fuga aqui pra você conseguir zerar ela, entendeu? Muito mesmo, não vale a pena. Só quem tá gravando mesmo, que é YouTube, quer trazer pra vocês novidades aí, coisas novas. Aí vale a pena gravar. Agora, você que não é youtuber, cara, não vale a pena. Vai por mim. Faz esse esqueminha que eu tô fazendo aqui que você vai conseguir seu minério de cobre de boa. Vamos lá, vamos lá, ó. Vamos dar a volta na nossa moto. Será que não tem? Se não tiver, a gente vai de novo pra outra floresta. E a gente vai fazendo essa estratégiazinha aí até dar bom, hein, galera. Até dar bom. Opa, quase que eu saio do mapa ali porque tinha um zumbi ali pertinho ali, galera. Ó, galera, não conseguimos nada de bom aqui. Beleza, show. Vamos dar uma entradinha aqui pra ver. Ó, tem ali, ó. Tem duas ali. Beleza, uma baixadinha aqui, ó, pra poder pegar ali, ó. Show de bola, ó. Deixar no automático aqui. Não quer sair do automático, galera. Isso que quebra, ó. Isso que quebra, ó. Ó, se quando quebrar ali, é arriscado chamar a porra do zumbi. Ah, não chamou, beleza, show de bola. Então a gente não vai botar no automático aqui, tá, galera? Vamos quebrar aqui, ó. Uma, duas, três. Vamos contar. Quatro, ó. Agora vamos pra quinta. 6, 7, 8, moleque, 9, 10. Vamos meter o pé, galera. Vamos meter o pé aqui, vamos para outra. E a gente vai finalizar o vídeo porque a estratégia é essa daqui, ó. Muito simples, muito fácil. Vira e mexe, eu trago esse tipo de estratégia para vocês, tá, galera? Porque tem gente que não vê os vídeos, não recebeu a notificação do YouTube, tá chegando agora no canal. Não tá ligado nas estratégias, tá? Então, essa é a grande dica que eu passo para vocês aí. E com isso daí vocês vão conseguir ficar mais forte no jogo, tá? Vamos lá, vamos rapidão aí. Demora demais isso aqui, galera. Demora demais. Então, o tempo que tá levando aqui, dá um like aí vocês, valeu? Bugou meu jogo, será? Bugou, galera. Olha isso. Que isso, hein? Travou de vez aqui. O jogo travou de vez, galera. Travou de vez aqui. Pera aí que eu vou sair do jogo e vou entrar de novo, cara. Vou sair do jogo e vou entrar de novo. Vou limpar aqui tudo aqui, ó. Vamos entrar aí no jogo aí de novo. Aí vamos ver o que aconteceu, né? Vai que caiu a internet, ou o jogo caiu em manutenção, alguma coisa desse tipo aí. Sei lá, esse jogo vive bugado, né, cara? Impressionante. Vai deixando o like de vocês aí, vai compartilhando o vídeo com amigo, tá? Se inscreve no canal e marca o sininho. Não dá esse mole, tá? Vamos lá, vamos com tudo aqui, ó. Vamos lá, abrir o jogo aqui. Agora vamos pra essa floresta aqui. Vocês aí que eu queria aqui, vamos botar um correr aqui. Eu não vi o tempo que é de uma para outra ali, mas tá maneiro. Vamos lá que aqui nós é carne de pescoço mesmo. Vamos lá. Vocês viram que minha roupa não machucou nada na minha roupa. Na verdade, machucou a roupa, é sacanagem, né? Não danificou nada da roupa, tá, galera? Vamos lá. Será que não vai entrar na porcaria da. Ah, tá. Pô, pensei que tava zoado mesmo, galera. Pensei que tava zoado aqui. Opa, tem um montão aqui, galera. Vamos no miudinho aqui, ó. Vamos no miudinho aqui, ó. Olha isso. Top. Vamos lá, show de bola. Tem duas aí, uma do lado da outra, rapaz. Aí sim é top, ó. Beleza, show. Dá mais uma aí, ó, dá mais uma. Beleza, quebramos aqui. Agora vamos quebrar essa daqui, ó. Botando automático aqui. Aqui dá pra botar no automático, não tem
Porque tem outro ali pertinho, ele pega de distribuição automático aqui, beleza? Olha a estratégia como você farmar muito mesmo minério de cobre, tá, galera? Beleza? Vamos ver aqui, ó. Vamos no cantinho aqui. Vamos ver aqui, ó. Vamos comer uma cenoura aqui, beleza? Show. Vamos beber uma água aqui. Olha, já pegamos 6 e não gastamos nenhuma picareta, tá? Estamos com a picareta todas elas cheias aqui, beleza? Vamos dar mais uma volta aqui. Opa, tem um gordão ali olhando pra gente, viu? Vamos lá, vamos com tudo aí, beleza? Show de bola. Se vier boot, não enfrenta. Pra você não gastar arma, porque é difícil matar eles aqui. Então, essa vai a dica, tá? Grande estratégia, muito top. Eu pego uma frutinha aí, ó. Show. Quase que o porra do zumbi vê a gente ali. Beleza, vamos lá, vamos lá. Já pegamos 2 logo de cara aqui. Dificilmente vai ter mais, tá? Porque a Kefir nessa nível 2 aqui, ela não dá mole não, cara. Ela não dá mole mesmo. Beleza, vamos lá, vamos com tudo. É, ih, rapaz, tem um gordão ali, hein, galera. Tem um gordão ali. Vamos no miudinho aqui, ó, pra gente ver se passa por ele, ó, galera. Pra ver se passa por ele, pra ele não ver a gente. Vem um pouquinho fora do mapa, ó. Vem no miudinho aqui, ó. Caraca, esse mapa gelado é mito, hein, galera. É mito mesmo. Ó, vamos no miudinho, o gordão não viu a gente pega, mete o pé. Ih, tem outro gordão aqui, galera. Tem outro gordão aqui. Abaixa aqui, vem por aqui. Beleza, abaixadinha que ele não vai ver a gente. Não... Sair do mapa sem querer, galera. Acontece, né? É um risco que a gente corre, tá? Beleza, vamos lá. Vamos ver se a gente vai conseguir farmar mais alguma coisa. Eu acho que eu ainda vou lá na 3 lá, hein, galera. Vamos na 3 lá. Vamos botar um dirigir aqui, que é rapidinho, né, galera? Morreu no meio do caminho. Vou puxar... Deixa eu ver quantos segundos falta ali. Vou puxar uma propaganda aqui já. Vamos botar um acelerar aqui agora. Acabou a propaganda, né? Vamos lá. Tem uns eventozinhos pra cá, galera. Tem uns eventos. A galera tá reclamando aí que o traficante... Sumiu, né? O evento do contrabandista, né? Realmente sumiu, não sei o que aconteceu, tá? Não sei o que aconteceu, mas vamos lá, vamos que... Que a estratégia aqui é prender o zumbi na parede e farmar. Galera, tô meio desanimado porque ainda tô baleado, tá? Cara, essa cena aí é top demais. Saindo até fumaça da moto, rapaz. Não tinha visto isso não, sair fumaça da moto, não tinha visto não, galera. Mas vamos lá. Vamos dar mais uma voltinha olímpica aqui. Espero que a gente consiga encontrar alguma coisa aqui pela beirada aqui, beleza? Show. Opa, volta pra cá. Isso aí, galera, isso aí. Não pode deixar ele ver a gente, não. Opa, de novo, outro. Aqui, ó, galera, aqui, ó. Uma abaixadinha aqui, no miudinho. Beleza, show. Isso aí, só ficar atento aí no automático aí pra gente não gastar a picareta à toa aqui de ferro, né, galera? Tá acabando ela ali, ó. Será que ainda consegue destruir mais uma aí? Beleza, vamos lá, galera, vamos lá. Show. Pegamos mais uma ali. Vamos ver quanto já temos. Estamos com 7, hein, galera. Estamos com 7. Olha o tempinho que eu levei aqui para farmar 8. Estamos com mais uma aqui, ó, galera. Entendeu? O tempo muito pequeno para você que joga direto aí. Ó, você fica fazendo isso aqui direto. Vai embora, filho. Você farma muito. Ó, quebrou agora a picareta. Farmamos 7 com uma picareta só, tá? Tô no pau 8 aí na segunda picareta. Pegou a paradinha ali, beleza. Não fiquei atento, né, galera? Opa, passamos aqui pelo cantinho aqui. Show. Quase que eu saio do mapa aí de boa. Geralmente você farma 2 aqui, se você quiser invadir um pouquinho mais ali, se arriscar, né, galera? Aí fica no seu critério aí, tá? Eu passei a dica aqui, que é top demais, que não tem como te pegarem aqui. Até o boot, se o boot vier te atirar, tu pega e mete o pé, tá? Não enfrenta eles que não vale a pena, tá? Aqui, opa, aqui tem um gordão, galera. Esse gordão aqui, a gente tem que ficar aqui atento aqui. Ele vai meter o pé, fica olhando, vamos ver se ele vai meter o pé. Geralmente, ah, é um inchado congelado. Não, ele mete o pé, ele mete o pé. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver se ele vai meter o pé. Vamos esperar um pouquinho. Não tô com pressa não, tá, galera? Não sei se vocês estão com pressa. Vamos ver se ele vai meter o pé. Não vai meter o pé não, safado. Vou ter que matar ele, galera. Vou matar ele só porque eu tô na gameplay. Senão não matava ele não. Deixava essa pedra pra lá. Isso aí, galera. Isso aí, ó. Mete o pé. Não pode deixar ele te bater, senão ele... sobrevive aí, tá, galera? É uma brincadeira, né? Gastei bala pra caraca pra poder pegar somente corda e um minério de cobre, cara. Não vale a pena, tá? Vocês pegam, dá a volta ou sai do jogo e vai pra outra, tá? Não vale a pena. Olha quanto que eu gastei ali, ó. Beleza, show de bola. Vamos dar mais uma voltinha aqui. Chegar na nossa moto, a gente encerra nosso vídeo, valeu? Essa vai ser a nossa estratégia aí, beleza? Show. Tem um ali, um palhaço ali. Show de bola, nenhuma porrada nós levamos. Olha a nossa roupa. Top. Eu não sei porque que a nossa roupa tá gasta ali. Agora fiquei na dúvida se eu vestir ela assim. Mas vamos lá, vamos lá. Chegamos na moto aqui, galera. Eu vou encerrar o vídeo aqui. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Tamo junto, abração.
Fui!